Oi, gente, eu vou ganhar aqui nossa de férias e hoje a gente tá aqui pra desvendar o mistério do pão. Vamos passar um requeijão, né? Pra não descer. Segundo protesto, é duas fatias pra dar o efeito. Avaliou o sopro dessa senhora em 0,12 mg, tá? A margem de erro é até 0,04. Acima de 0,5 é considerável que a pessoa está alcoolizada. Nós orientamos que quando o cidadão, o condutor, for dirigir seu veículo, ele esteja atento com os alimentos que estão ingerindo. Nós sabemos que licor, bombom de licor, pão, dentre outros alimentos, contém em sua composição álcool, né? E como foi demonstrado agora, nós tivemos um índice lá de 0,12 mg por litro, né? De ar que ele nos pulmões. Segundo o proteste, esse pão não contém álcool. Vamos testá-lo. Conforme o segundo teste, esse segundo pão que foi feito teste com o nosso voluntário ali, deu 0,0 na medição do 1 km. Então nós reforçamos, caso forem ingerir ou alguma bebida ou algum alimento, estiverem em viagem, forem conduzir seus veículos, estejam atentos à composição do alimento.